A pesquisa realizada pelo IBGE entre 15 de janeiro e 11 de fevereiro mostrou que a inflação para este mês em todo o país ficou em 0,22%, o menor valor para o período desde 1994. A média, nós tivemos esse índice aí, que é o índice baixo, que tem inclusive a ver, né, com o momento em que a economia brasileira vive. Ainda de acordo com a pesquisa, um dos itens que mais teve variação de preço em fevereiro foi o combustível. O preço da gasolina caiu 0,27%, mas o do etanol subiu 4,61%. O valor do etanol encontrado em Goiânia era considerado o maior do país. Nós temos esse aumento que pode ser explicado por três fatores específicos aqui no nosso município. Um deles é o espaço do preço da gasolina, o segundo é o fim das férias escolares e o terceiro é o período de entressafra. Mas há uma semana o preço do etanol baixou em vários postos da capital. Aqui o litro está sendo vendido a R$ 2,99. Muita gente achava que depois do carnaval o valor desse combustível voltaria a subir. Mas para a sorte de quem usa etanol, o valor baixo continua valendo. Eu quero que abaixa mais, né? Porque nós que roda aí no dia a dia aí, entregador, então, no caso, quanto menos, mais barato é melhor, né? Quando enche o tanque, dá uma diferença bem legal. É melhor aproveitar o preço agora. Com o fim da entressafra e a possível falta do combustível, o preço pode subir. Além disso, os donos de postos já buscam recuperar a margem de lucro, que estava menor no carnaval. Existe uma tendência dessa margem ser reposta em algum momento, porque não houve redução nas distribuidoras. Porque a gente acredita que já houve um aumento no produto durante no início da entressafra e que se, vai ter mais aumento se esse estoque estiver menor. Se for faltar, eles vão equilibrar isso no preço.